Tagadirogan satatanushaktam asheshakaya prashtan asheshan autsukyamoharatidan chagana yopurvavaidyaya namostu tasmai shri gurubhyo namaha hariyom. Snigdashito gurur mandas lakshnom ritsnastirakapaha. No. Snigdashito gurur mandas lakshnom ritsnastirakapaha. Mais uma vez. Snigdashito gurur mandas lakshnom ritsnastirakapaha. Então, essas palavras Slakshno, Mrtsna, elas têm essa língua enroladinha, tá? As outras são mais fáceis. Snigda é uma palavra. Shita, aqui vai virar por conjugação Shito. Guru vai virar Gurur, no processo de junção das palavras. Manda. Porque todas elas têm um H embutido aqui. É Snigdaha, Shitaha, Gura, Guruhu, Mandaha. Por isso que ela vai virando R ou O, dependendo da forma como essas regras de conjugação aparecem. Slakshnaha, Mritsnaha, Stiraha, Kapaha. Então, essas são alguns, e não necessariamente todos, alguns atributos de Kapha que são ressaltados. E eu vou mostrar aqui para vocês no vídeo, vai estar isso na descrição lá também, da aula do Urandas, como eu tenho mostrado para vocês nas outras sessões. Então vamos aos gunas de Vata. Vata não, Kapha. Aqui. Primeira coisa é que a noção da palavra Kapha está relacionada a tudo aquilo que é produzido com, a partir de, ou em conjunto a, o elemento de líquido, o elemento de nutrição. Ok? Esse coisa que está escrito aqui, o water, é melhor entender ele como jala. Ok? Então, tudo aquilo que tem uma capacidade de nutrição, tudo que tem uma capacidade de fazer com que haja fluidez no sistema, mas principalmente, gente, kapha, ou kappa, como seria o mais adequado de falar, está relacionado à ideia de nutrir. A única coisa que nutre dos três é kapha. Ok? Isso é uma característica importante. Quando a gente está tirando essa ideia de que capa é preguiçoso, etc. e tal. Aquela lesma atolada e tal. Bom, então, o primeiro guna que vai aparecer na descrição é Snigda. Ok? Snigda, de fato, é untuoso. É aquilo que tem a capacidade de gerar mukleda. É aquela capacidade de fazer com que o sistema fique mais revestido. Certo? Então, ele tem essa capacidade de fazer a ação de se tornar mais untuoso. Então, quando você pega um óleo e unta o tabuleiro, essa capacidade do óleo dali de fazer com que aquele negócio no tabuleiro não grude é Snigda. Se você pegar a água ali e botar no tabuleiro e ele grudar, por mais que ele seja água, a característica de Snigda em português é muito mais associado à palavra untuoso do que exatamente aquoso. Ok? Porque ela tem essa capacidade de fazer uma ação que é com que algo fique mais molhado e também menos ressecado. E quem impede o ressecamento diante do calor muitas vezes é o óleo e não só a água. Ok? Até aqui? Então, uma das coisas que é importante dessa característica do Snigda é que muitas vezes ela vai também tirar calor. Certo? Até aqui alguma dúvida? Câmbio. Tem umas partes de sânscrito aqui de gramática que eu acho que não cabe nesse momento entrar. Podemos ir para Chita? Alguém quer fazer alguma pergunta sobre Snigda? Pode perguntar. No geral, a água vai acabar fazendo com que o corpo doe calor para aquela água que está entrando. Ok? Mas se você for ver, quando você faz oleação,
E você não aplica calor ali, você só faz oleação e você não tira o óleo, aquilo dali ajuda o teu corpo a manter calor, porque gera uma camada que dificulta a sudação. Então tem que tomar um pouco de cuidado que a palavra esmígda, ela é meio escorregadia. Ela pode significar um pouco mais jacoso ou pode significar um pouco mais juntuoso, ainda que no contexto do Ayurveda. A palavra esmígda vai vir muito com a ideia de untuosidade, ainda que isso não seja uma coisa que necessariamente seja em geral, mas no Ayurveda, Snigdha vai ser uma água untuosa, via de regra, porque esse conceito de Snigdha vai ser muito utilizado ao Kapha, e o Kapha é uma água untuosa, ele não é só uma água assim que você passou no tabuleiro e aquilo dali não teve esse papel de untar e fazer com que aquilo não grude. Essa parte eu vou mandar para vocês lá no WhatsApp. Podemos ir para o Chita. Então, Chita, aqui no caso do Kapha, ele deve ser entendido com Snigdha, no sentido de que ele, aqui ao contrário do Vata, tende a fazer com que o movimento pare. Tem essa ação Stambana. Ok? Fazer com que as coisas não sejam com um movimento muito facilitado. O frio do Vata, como a gente já viu antes, por ele ser Uksha, ele não tem tanto esse efeito Stambana. Você muitas vezes, quando está frio e seco, você pode tremer e tal. Você não fica necessariamente parado. Mas quando tem frio e úmido, tem nevasca, você não consegue se mexer, porque a neve te para. Ok? E esse Chitta, assim como o Ushna, você percebe muito a partir do toque. Hoje a gente falou bastante do Ushna, mas aqui no caso do Kapha, tanto. Ou em termos de guna, você percebe isso quando você encosta. E é sempre aquela questão de relativo, certo? Se você põe a mão da água fria para morna, você vai sentir a morna como quente, natural, né? Se você põe da natural para quente, você vai sentir a natural fria. Tem um efeito relativo também. Então, dependendo de onde você está, da estação que está mudando de uma para outra, por mais que a temperatura no termômetro seja igual, relativamente no outono e na primavera, isso tem um efeito diferente de você estar indo quente para o frio ou do frio para o quente. Ok? Podemos ir para a próxima guna? Alguém alguma dúvida sobre o Chitta? Tá. Então, Guru, ele tem a capacidade de fazer com que você aumente os tecidos, ele tem essa ação Brihana, ok? E em termos de características físicas e tal, ele tem a capacidade de fazer a coisa ir para baixo. Então, por exemplo, quando você evacua e as fezes vão para o fundo, ela é uma fezes guru. Quando ela fica boiando, ela é lagu. Ok? Então, pessoas que têm uma alimentação mais guru, fazem mais atividade física, dificilmente elas vão ter uma alimentação que as fezes vão boiar. E muitas vezes vocês vão ver nos livros falando, ou qualquer coisa que seja, de que as fezes têm que boiar para ser saudável. Isso, do ponto de vista do Ayurveda, não é necessariamente. Fezes que vão para o fundo são só fezes que estão mais guru, mas não necessariamente que estão com ama. Ama tem o atributo de guru, mas não necessariamente fezes guru são fezes com ama. Ok? Podemos ir para o próximo atributo, ou esse aspecto das fezes aí, alguém quer fazer algum comentário? Estamos de boa? Sim! Ótimo. Pode perguntar. A depressão ela pode ser guru, mas ela também pode ser manda, no sentido de estar mais letárgico, ok? Eu te diria que o desânimo é mais guru do que exatamente a depressão. A depressão ela pode ser guru também, ok? No geral vai vir com um estado de ama e um estado de tamas. Mas a principal característica de tamas é um estado de falta de perspectiva, falta de luz, né? Falta de clareza, falta de consciência. Ok? Então, depressão é um estado mais tamásico. E o guru não é necessariamente um guna que está no estado tamásico, mas no geral vai estar bastante associado. Ok? Ótimo. Então, o próximo atributo é manda. Manda, ele tem a capacidade farmacológica de xamana, de pacificar. Então, quando uma pessoa bate o joelho e etc., a outra pessoa põe a mão ali em cima, passa a mão na cabeça e fala: vai ficar tudo bem, fica tranquilo, vai ficar tudo bem. Isso é manda, porque é pacificador, ok? Mas
A característica de manda, no geral, está relacionada à capacidade de diminuir a velocidade. Isso é uma questão bem importante. E, por isso, induzir ao sono. Ou induzir a ficar parado. Então, manda está muito associada à diminuição da velocidade. Por exemplo, quando você está andando numa estrada e começa a chover, pelo fato de você ter que diminuir a velocidade, aquilo é manda. Ok? Então, essa característica do manda e do tikshna envolve a quantidade de ação que você consegue fazer num instante. E quanto menos intensidade você tem, mais manda. Quanto mais intensidade você tem, mais tikshna. Ok? Alguma questão sobre o manda? Podemos ir adiante? Bom. Sim? Ótimo. Slakshna. Slakshna tem a capacidade de juntar pedaços. Tem a capacidade de fazer com que as coisas fiquem curadas. Por exemplo, quando você passa babosa na pele, que você queimou a pele por conta do sol, isso é feito Slakshna. Ok? Ela tem a capacidade de produzir untuosidade e viscosidade. Ok? Ela faz com que os tecidos eles consigam aderir um ao outro. Ela cria esse material kapha ali de argila, que é uma coisa que está rasgada, você conseguir ter coesão e você fazer a plaqueta costurar, né? Fazer um tecido ficar grudado no outro. Ok? Então, essa capacidade de grude é muito associado a isso, mas não necessariamente esse grude, ele tem que ser úmido. Por exemplo, uma coisa que eu acho que é sempre válido repetir, é o velcro, certo? Esses velcros, ele tem essa capacidade slakshna, que é de juntar, de colar, de grudar, que é que a gente traduz como viscoso, mas não é uma palavra adequada. O velcro, ele é slakshna sem ser untuoso, sem ser snigda, certo? O zíper, ele é slakshna, nesse sentido de juntar as coisas e fazer com que elas fiquem abraçadas. Esse dato dessa palavra é slish, que é fazer com que as coisas fiquem abraçadas, fazer com que as coisas fiquem juntas. Ok? Então, o zíper, ele é slakshna, mas ele não é untuoso. Quando você pega um fio e costura, aquilo tem esse aspecto de slakshna, que no geral a gente traduz como viscoso, mas viscoso não é a palavra exata para slakshna. Ok? Slakshna é aquela coisa que faz com que dois pedaços virem, fiquem costurados, fiquem juntos, abraçados num só. Vocês conseguiram ver a diferença entre o viscoso e não necessariamente tudo que é slakshna ser viscoso? Algum comentário? Sim? De boa? Pode perguntar. Uhum. Então, o slakshna, de um ponto de vista da derivação do sânscrito, é que é um negócio que tem a capacidade de juntar duas coisas e deixar aquilo coeso. Ok? Então, você traduzir isso como macio e etc. e tal, é uma coisa meio arriscada. Ok? Porque o efeito do slakshna é justamente ter essa capacidade de binding, de juntar dois pedaços. Ok? No geral, quando você come coisas mais macias, etc. e tal, isso vai ajudar o teu sistema a fazer isso. Mas não é, dentro de uma perspectiva mais sânscrita da coisa, isso. Isso já é uma leitura, digamos assim, do Ayurveda corrente. Ok? E você vê, assim, cada um vai ter uma interpretação. Mas o capo, o que que ele faz? Ele pega dois pedaços e fala, a partir de agora vocês vão estar casado, marido e mulher, mão dada e... tá grudado, tá junto. Ok? Entendeu esse conceito do slakshna? Faz sentido pro kapha? Faz algum sentido? Sim?
Viscoso é uma coisa que vai tender a ter essa capacidade, ou macio. Mas você vê que essas traduções, quando você perde a noção da raiz da coisa, você perde a noção da função que aquilo tem. Slackshna tem a função? Sim. Mas é assim, começa a jogar fora a tradução. Porque quanto mais você pensar na tradução, menos você vai ter o sânscrito. Ok? A partir de hoje, quais são os gunas de Kapha? No sentido de Snigdha Shito Gurur Mandala Slakshnamritna Stira Kapaha. Quanto mais a gente sair do português, inglês, etc., e procurar entender o que aquela palavra em sânscrito representa, você vai ter uma visão mais adequada do Kapha. Entende? E menos uma coisa assim, ah, Kapha é macio. Kapha não é necessariamente macio, etc. Kapha é argila. A palavra em português que mais representa a existência do Kapha é argila. Porque ele tem muitos dos atributos ali presentes dele de uma forma muito evidente. Ok, por exemplo, mritna. Mrit tem a ver com aquilo que tem a ver com clay, com argila. Está escrito aqui. Ok? Então, esse mritna aqui, ele é uma coisa que dá atenção, hein? Atenção. Ele dá uma capacidade de ter forma, mas ela é uma forma mole, que nem é o Mamsadhatu no corpo humano. O astidato, que é o que dá essa capacidade de estira, de suporte, ele é estira. Mas o Kapha, ele também é mritsna, nesse sentido de que a argila, ela não é um osso. Ok? Mas ela tem essa característica de meio amolecidamente dar uma estrutura. O osso só, o esqueleto só sem o músculo cai. O músculo só sem o osso cai. Então, o Kapha, ele tem um Kapha mais seco, que na parte lá do osso tem o conceito do Prithvi, certo? Que não é exatamente Kapha, no sentido de que é chamado de um dato mais vata, a gente não está entrando tanto nos dados, mas é. O Prithvi, ele faz parte do elemento do Kapha, e quando ele está nessa forma de Mritsna, ele é um Prithvi com jala, ele é um músculo. Que nem quando você pega uma argila e seca ela demais, ela começa a ficar quebradiça. Aquilo já não é mais Kapha. A argila, para estar Kapha mesmo, ela precisa estar úmida o suficiente para você conseguir fazer um vaso de cerâmica e você cozinhar aquilo de uma maneira adequada e aquilo virar uma estrutura firme, porque você aplicou calor. Então, todos os dhatus, eles têm Kapha. Só que alguns vão ter mais, alguns vão ter menos. Porque Kapha está relacionada à capacidade de estruturação, à capacidade de nutrição, etc. Então, esse mritsna, quando você vai traduzir isso para português, etc. e tal, fica como delicado, etc. e tal. Mas aqui no sânscrito mesmo, que não é o que o Sanjay está escrevendo, é o que o Randas está explicando, mrit é aquilo que tem a capacidade de ser ao mesmo tempo gentil, etc. e tal, mas ele é denso, ele é como um músculo. Pensa Mritsna como a característica que o músculo tem, de ao mesmo tempo ser mole, macio, ok, mas ele tem essa capacidade de dar estrutura, ele não é mole, macio, ele é Mritsna. Ele é como a argila, ele é argiloso, se você fosse traduzir para português, ok? Fez sentido esse Mritsna, para além do mole, macio e tender? Viu como é diferente? O Kapha, ele fica muito mais bem definido se você usar as palavras em sânscrito para isso. Porque quando você traduz para o português, você fala, ah, Kapha é mole, macio. É, mas não é exatamente isso. Ele também é isso. Mas ele é um mole, macio, que dá forma também, como a argila. E o último é stira, que é relativamente fácil. Que dá a capacidade de da estabilidade. Então, Kapha dá a capacidade da estabilidade. Não fica se movendo com a perna ou com a cabeça para um lado e para o outro o tempo todo. Ok? Aí, aqui no final, eu vou passar isso para vocês, do processo de derivação, só para vocês começarem a se habituar a isso. Mas o shloka, em, digamos assim, ordem de ler, que é chamado de anvaya, onvaya, dependendo da forma como se pronuncia, vai sair mais VOU, é kapaha, snigdaha, chitaha, guruhu, mandaha, slakshnaha, mritsnaha, stiraha, cha, bhavati. Isso significa o Kapha tem todos esses atributos. Cha, o bhavati é existe.
Então, todos esses são atributos que precisam todos eles existirem para ser Kapha. Você não pode ter só um ou outro. Precisa todos estarem. Ok? Partiu para a próxima turma? Escreve para cursosayurveda@gmail.com que a gente se fala por lá. Namastê! Om Hrim Ashwinal Namaha.